Fala pessoal, aqui do canal, tudo bem? Eu vi esse anúncio do, da Shopee eu não sabia para que serviço daqui, né? Aí olhando, vou deixar o link na descrição para quem tiver curiosidade. Isso aqui é tipo para fortalecimento, né? Processo de reabilitação para você poder fortalecer a musculatura dos dedos. Você coloca os dedos e fica fazendo treinamento de abrir e fechar, né? Interessante, interessante. Eu achei que era alguma coisa para poder vedar, sabe, tipo tampa assim, mas não. É um. É um, é um kit extensor para dedos, né? Que você tem as intensidades ali para você ir puxando e gradualmente aumentando a força, né? Achei interessante. O link está aí na descrição. Quem quiser dar uma conferida. Acesso para poder conferir, né? Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Mas se você também estava com essa curiosidade, para que servia isso, é para poder fazer exercícios com a mão ali, né? Interessante. Deixa o like, se inscreve no canal, pessoal. Até o um próximo vídeo, valeu.